Aqui estamos, vamos passar agora pela terceira fase, o mangue. Outra que nós podemos usar um pouco mais de fogo devido ao que coletamos mais durante a fase. No cipó para atacar os adversários no caminho. Espera ela descer e subir de novo para seguir em frente. Esperar aqui, tem uma abelha que fica rodando aqui. Vamos colocar os itens aqui, ó, Gabi, energia para fechar o caixa de novo. Pegar a flor azul aqui para já ir para a borboleta. Né? Só vamos passar por cima dela aqui primeiro, porque como a gente viu pelo outro lado, tinha mais itens para coletar aqui. Agora sim, vamos pegar a borboleta. Dá tempo de pegar ela. Vamos subir tudo aqui primeiro, que tem mais ovos ali em cima, no caso. A gente pega os de cima e depois na queda pega as outras duas ali embaixo. Assim a gente já coleta todas de uma vez, ao invés de ter que cair duas vezes para coletar as primeiro as de baixo e depois as de cima.
Agora vamos coletar o outro lado. E seguimos em aqui para borboleta. Essas borboletas ficam assim como se fosse uma ponte, você tem que sair rápido delas antes que elas caiam. Pronto, coletamos o último pó de mico da fase. Foi por pouco, né? Você e o Smilinguido estão fazendo um belo trabalho. Sabia que vocês formam uma bela dupla? Juntos, vocês vão conseguir realizar a tarefa. Vamos lá?
Certo, mestre Formizão.